Aê, o Crazidete! Ei, tião! Quanto tempo! Ai, não repara! Vamos entrar! Aê, o Crazidete, portanto, eu já tô entrando! Hoje eu não trouxe ovo pra não dar mais confusão. Fui parar no hospital, quase cê fica assim, um tião. Vamos parar de bobeira, esquece isso, tião. Vem entrar aqui em casa, tem um bolo no fogão. Ô, oh, que bacana, adoro um bolinho. Se não for muito incomodo, aceito um cafezinho. Ô, oh, sua anta, é claro que sim. Eu passei um café novo, toma aqui, está quentinho. Eu vou pegar, mas um pedaço grandão. Queimadinho ele está, mas não tem problema não. Pode parar de desfazer seu tião. Ou então vai vazar. E aqui não volta não. Olha lá, é pra já. Eu não vou brincar mais não. Crazidete, vou falar. É de fada as suas mãos. Sem graça, vou ficar com tamanha educação. Se quiser, pode pegar todo o bolo, tião. Todo o bolo, tião. Eu tô gostando, Crazidete. É muito bom queimadinho. Ai, que bom que você gosta. É bom que você abre. Nossa senhora, o melhor bolo que eu já comi, toda minha vida. Crazidete, nesse bolo, nele não vai leite não. Lactose me rebenta e eu não posso nem ver não. Só me faltava mais essa, eu não sabia, tião. Coloquei leite e abessa pra ficar bem cremosão. Corre depressa, eu vou cagar aqui. Veio a cólica fisguenta e não pude resistir. Eita lasqueira, gente, coitadinho. Tião está precisando de alguma coisa aí. E pode deixar, dessa vez tô até bom. Eu não vou empaiar muito tempo aqui não. Não deu tempo de arriar nem as calças, meu irmão. Eu vou ter que usar de novo o vestidão. Acabei de escutar, fica tranquilo, tião. Eu já vou ir buscar e entrego na sua mão. Agradecido, vou ficar com tamanha educação. Só não pode acostumar a usar saia, tião. A usar saia, tião. Pois é, né, Crazidete? Mas não teve jeito. É, de repente, me saiu a sua intolerância à lactose. Eu juro pra você, Crazidete, eu não vou usar mais meu vestido, não, viu? Você pode ficar tranquilo, Crazidete. Tá bom, tião, assim espero que seja a última vez mesmo. Ai, deixa eu buscar o vestido desse homem. Ai, vou falar com você, isso. É cada coisa que eu arrumo. Alô, tião, você tá do... Ô, gente, pelo amor de Deus aí, você deixa o seu like aí, se você se inscreve no canal aí, se você compartilha com seus amigos todos, escreve aí hashtag tião, que dá trabalho, viu? Ui, tá bom de barriga da minha.